gente fez. Oi? Você acabar com a sua live, eu vou ver televisão. Vou acabar com ela então, peraí. Deixa eu terminar essa carreira aqui, arrumar ali, aí eu vou terminar. Também já tô cansada de ficar sentada aqui. Não vai dar tempo pra eu terminar mesmo isso aqui. Tinha dado se eu não tivesse que costurar o outro, né? Mas eu tinha que costurar. Ficou de fora um tadinho. Olha o gazarra dos bichos, olha. Hoje eu vou tomar vitamina B12 antes de almoçar. Bom, eu queria muito terminar o corpinho, mas não vai dar não. O esposo também já tá querendo ver televisão, já tá tarde, já tem... Mas eu adiantei um pouquinho. Aqui. Olha. Que fofo. Agora falta pouco também. Vamos ver se já tá do mesmo tamanho. Esse aqui ficou menorzinho, também não posso fazer ele muito grande aqui não. Ah, é mesmo, hein? Esse aqui ficou bem menorzinho. Eu já vou dar um jeito de dar um finzinho nele. Eu não vou terminar ele agora, né? Ficou pequenininho. Do jeitinho cá. Vou terminar aqui, amor. Peraí, calma. Deixa eu guardar esse aqui. Não, mas ficou bom, mãe. Não vou ter tempo de embolar essa linha, não. Deixa eu só guardar essa aqui na caixinha. Amanhã eu vou na luz levar essas pratinhas. Pessoal, vou terminar minha live, tá? Vou terminar minha live. Deixa eu ver o que tá aqui, peraí. Peraí, amor. Tô olhando pra ver se não tem música aqui pra fora. Vou terminar minha live mostrando pra vocês as belezuras das minhas orquídeas.